É, da onde é? É daqui de Paulo Afonso, é? É sempre assim, ó. Caboclo me dá um presente, já tá, tem um isopor enorme aqui que não dá nem pra levantar. Cheio de bode, aí ó. Bode de quê? É de glória, lá de glória. Aí quando eu estiver entrando no avião, chega o envelope. Aí eu pergunto, o que é isso? É a prefeita de glória que lhe mandou. Eu disse, mas ela já tinha mandado o presente. Agora é a conta. Minha gente, até logo, obrigado. Até a próxima. Esse foi o pronunciamento do governador da Bahia. O governador da Bahia de todos nós, Jacques Wagner.